você sente, assim, como se fosse um choque, é o quê? Tipo assim, dói constantemente. Sem parar. Agora, a hora que eu tô dormindo, fica uma dor... Latejante. Parece que é dor de contratura. Tipo assim, o manguito fica uma agulhada, como se tivesse agulhado assim, ó, o manguito, e aí tá irradiando ou contratura pra minhas costas, ou contratura pro meu frontal de ombro e no peito. E aí eu fico assim, ó. É como se eu tivesse travado assim, sabe? Eu quero ficar estralando toda hora, eu quero ficar me alongando. Você quer se livrar da dor. Só que não solta. Em torno de outubro do ano passado, eu lembro que foi num... Eu não senti fisgar, mas foi depois de um treino de peito, junto com o Rafa e com o Victor Capial, onde a gente tava fazendo um crucifixo com o cotovelo rotacionado pra dentro, assim. E aí depois desse exercício eu já comecei a sentir o desconforto ali no ombro e tal. Só que eu não fui ver. Naquela lá, na juventude vai se autocurar. Vão tacar peso no próximo treino que vai passar essa dor. E nessa eu fui umas 3, 4 semanas, até eu não conseguir mais treinar. Muita, muita, muita dor mesmo. Caralho! Fala galera da Integral TV, estamos aqui poucos dias para o dia D no palco do Mr. Olympia Brasil, na feira BTFF, com ele, o cara que me trouxe de volta aos treinos e possibilitou eu me preparar de novo e dar esse conteúdo para vocês, privilegiado, com esse cara aqui que é o melhor. E hoje a gente vai falar um pouco sobre a minha lesão, o que ocasionou, o que eu deixei de fazer, o que eu fiz que piorou, como a gente começou a tratar, qual foi meu desempenho em evolução de melhora e o que, que a gente está fazendo para manter os treinos de forma intensa sem essa dor voltar. Tá bom? Sem colocar em risco, né? Que é o mais importante. Sem colocar em risco. Fala pessoal, fico muito agradecido mais uma vez pela oportunidade de compartilhar um pouco o meu trabalho em cima de um atleta de alto rendimento. Quando o Horst me procurou, é difícil achar qual foi a causa primária, ainda mais em um atleta de fisiculturismo, onde os treinos são com muita intensidade, muita carga, enfim. É difícil criar um raciocínio e falar para vocês, olha, ele teve essa lesão. Mas quando ele me procurou, meu principal objetivo foi tentar, dentre alguns tratamentos que ele já fez, eu fui tentando memorizar e imaginar quais foram os estímulos realizados. E em cima disso, em cima das limitações que ele tinha, meu primeiro raciocínio foi reequilibrar essas compensações. Então eu fui mexendo em músculos que envolvem o ombro e não propriamente o ombro. O ombro, na verdade, eu comecei a trabalhar nele depois da quarta sessão. Comecei antes a trabalhar em músculos da cervical, trabalhar a parte visceral, músculos que envolvem o quadril, enfim. Fui trabalhando toda a unidade, fui devolvendo o movimento, fui colocando o Horst para treinar. E aí o dia a dia do treino dele foi somando bastante. E aí a gente foi chegando aí na melhora. O bom é que precisamos de apenas duas sessões, vou ser sincero, né? Foram duas sessões para o Horst treinar sem ter nenhum desconforto. Foi. Exatamente isso, eu já estava sem treinar há muito tempo. Há muito tempo. Tava, quase 3, 4 meses, não lembro agora, mas por aí. E é uma lesão crônica, né? Ele não me procurou, machucou o ombro no final de semana e me procurou hoje. Fora de cogitação, eu treino com mais do que, por exemplo, crucifixo eu não conseguia fazer, só press. Com barra era difícil, então eu treinava inclinado com dumbbell, reto com dumbbell, bom articulado. Tem até o vídeo aí, na época que eu tava com bastante dor, foi exatamente nessa época que eu tô falando pra vocês. Faltava algumas semanas pro campeonato do Brandão e eu não tava conseguindo treinar peito, nem ombro. Isso tava me chateando muito, porque eu tava bem focado. E por conta da dor, eu não conseguia treinar do jeito que eu deveria. Estiquei, fui até o campeonato do Brandão treinando. Depois do campeonato do Brandão, que foi em dezembro, em fevereiro eu competiria na Colômbia, no Mr. Olympia, amador. Só que faltando uns 20 dias pro campeonato, eu já não conseguia mais treinar nada. Como a cervical começou
aparentar muita dor, dor também irradiando. Aí eu peguei, procurei o médico, fiz uma ressonância e tal. Na ressonância deu que eu tinha 3 protusões na cervical, tendinite bursite no ombro esquerdo e desgaste ósseo. E... mas beleza, isso não foi do dia pra noite. Foi coisas que foi ocasionando, às vezes uma causa foi compensando e causando a outra por eu ter arrastado, treinando em cima de dor, em cima de dor. Aí beleza, 20 dias antes do Mr. Olympia da Colômbia eu já não tava mais treinando. Fui competir sem treinar, longe do meu auge, chateado, sabendo que eu não tava fazendo nem perto do meu 100%. Tinha dias que eu ficava triste por eu não conseguia treinar, eu falava, mano, eu vou fazer dieta, tô nem treinando tal. Aí chegava de noite, ficava com isso na cabeça, aí ficava nessa, não, mas eu não posso ramelar, não posso dar pra trás, já falei pra todo mundo que eu vou, as passagens já estão compradas e eu preciso fazer a dieta e chegar pelo menos competitivo lá. Beleza, fui tal, ficamos em terceiro, voltei de lá e parei de treinar, parei de fazer dieta, de tentar treinar, parei de fazer dieta. E nessa aí juntou quase 3, 4 meses sem treinar, foi quando eu te procurei. Ah! Eita porra, velho. Ah! Desconforto é local ou irradia? Local! Ah! Eita porra! Sem mostrar exames pra ele de nada, o cara na segunda sessão me fez voltar a treinar. E cada vez progredindo mais, treinando, voltando com as cargas, voltando com os pesos. Agora, nessa finalização, como meu corpo já tá um pouco mais debilitado, eu venho sentindo algumas dores, mas por conta do cansaço. Como já tem uma coisa presente ali e eu tô cansado, batendo no treino ali, acaba ficando um pouco dolorido depois. Mas o que possibilita eu treinar é eu vir aqui. Se eu não tivesse vindo, se eu deixar de vir numa preparação, se eu deixar de 3, 4 semanas não vier aqui, eu vou ter que voltar aqui porque eu não vou estar mais conseguindo treinar, entendeu? Aí agora, no off, já vai ser de se pensar outra coisa, que aí eu vou estar me alimentando bem, vou ter um descanso bom, aí o corpo consegue regenerar. Agora, faltando comida, faltando tudo, vai regenerar o quê? Não sou o Wolverine? Vem aqui, faz a funilaria, a gente recupera. Quando o Horst veio procurar meu trabalho, o meu pensamento não foi tratar a dor no ombro, porque eu já sabia que ali teria alguma lesão. Algo que soma muito pra mim, ter sido atleta, joguei muitos anos rugby e no meu esporte o maior índice de lesão é o ombro, então eu fiquei um pouco mais tranquilo de tratar, porque isso faz parte, assim, acabou fazendo parte do meu dia a dia. Vou mostrar pra vocês rapidamente, vou pegar aqui meu boneco e... quando a gente pensa, né? Aqui eu tenho os músculos mais superficiais, aqui eu tenho a musculatura mais profunda. Quando a gente pensa nas costas, a gente tem o ombro. O ombro não só compõe o manguito, né? As pessoas falam, ah, o ombro, o manguito. O manguito, pra mim, só são 4 músculos, mas a gente tem mais de 20 músculos que envolvem ele. Eu tenho o músculo da lombar, o grande dorsal, que se insere no húmero. Eu tenho o músculo do pescoço, da garganta, que aqui ele não tá aparente, mas se chama homioide, que se insere no ombro. Eu tenho vários músculos que trabalham isso. Então, quando eu fui tratar o Horst, eu fui devolver a função dos músculos que envolvem a articulação, para depois porque ganhar... porque já tava tudo arrebentado, travado, né? Tava tudo compensado. É. E aí o seu corpo não tinha mais ação, porque os músculos estavam fazendo o quê? A função de proteção. Então, como ele tinha muito músculo em estágio de função de proteção, não tem o que fazer no ombro. Por isso é que eu fui trabalhando em várias áreas do corpo dele, reequilibrando. Ele deveria achar, mas esse cara é muito louco, meu problema tá no ombro, o cara tá mexendo no meu diafragma. Eu mexendo no ombro, puta, tá mexendo na minha base craniana. E assim eu fui conduzindo. E a gente rapidamente conseguiu preparar e deixar o corpo dele agora blindado. Até mesmo hoje, no glúteo aqui. Hoje mesmo, vocês vão ver na gravação aí, a gente trabalhou bem o glúteo. E o glúteo tem ação direta, a gente pensa no glúteo. Tem o glúteo médio, o glúteo máximo, eles têm ação direta com essa linhazinha branca, o osso ilíaco, que tem resposta direta com a mobilidade do quadril. E uma sobrecarga de quadril pode repercutir no grande dorsal e pode dar porrada lá em cima. Então o corpo é uma unidade, tudo trabalha em conjunto. Vamos pensar rapidamente no Bolt, o velocista. Peça para ele correr 100 metros com os braços paralelos ao corpo. Ele não vai conseguir correr. Então ele precisa da ação dos braços.
o horse, igual. A gente precisa ter ação do corpo como um todo para que o recrutamento de fibra seja específico em cada treino. E nem sempre dá porrada só com carga. Às vezes trabalhar com carga intermediária também faz uma grande diferença no resultado final. Pega essa aula, moleque. E daqui pra frente, quando acabar, atingir o nosso objetivo, trazer o nosso título. O meu principal objetivo com o horse, trabalho preventivo, inicialmente uma vez por mês, mantendo a integridade, recuperando um pouco o corpo, e aí depois a gente vai conduzindo de acordo com as competições. Eu nunca prendo um atleta ou um paciente, você precisa vir tantas vezes. Eu deixo todo mundo à vontade, mas no caso do horse, como a gente tem grandes trabalhos por trás aí que estão todos já engatilhados, uma vez por mês de início, depois a gente vai mantendo um trabalho semanal, que nem agora, duas vezes na semana. Certo? Amanhã vem de novo. Amanhã tamo junto de novo. Vocês não vão ver, mas vou estar aqui. A gente vai trabalhar outra parte, uma parte ventosa e tal. Amanhã, né? A gente vai trabalhar mais a superfície. Amanhã eu vou fazer um descolamento das fáscias de forma muito sutil para não ficar nenhum hematoma, sem colocar em risco o corpo dele. Botar aquela calça lá também. Trabalhar a calça de compressão para dar uma recuperada na musculatura. Amanhã vai ser um trabalho bem legal. Ficaremos amanhã mais ou menos umas 2 horas de consulta, mas vai ser bom. E sexta é o dia, né? Sexta é o dia. Sexta é o dia. Agora. Vou ali fazer minha refeição, vocês vão me acompanhar. Não sai daí ainda. Vou me despedindo do Alan aqui. Muita gratidão, irmão. Se vocês quiserem um conteúdo desse, já sabe, tem que se inscrever no canal da Integral, porque é só aqui que vai ter. Não tem jeito. O bicho é diferenciado. Então, até amanhã. Tá, Deus. Sigam ele lá nas redes sociais. O bicho é zica. Além de tudo, ainda porradeiro. Luta boxe, vai mudar pra liga profissional agora. Tem 2 títulos ali já, aí, mano, 2 campeonatos. Tá pensando. Né? E é isso. Eu vou falar ali agora a manipulação do sódio, de hiperidratação, de desidratação, mais ou menos como é que vai ser. Vocês vão ver como tá a minha refeição. Vou falar um pouquinho dessa parte aí. Então é isso. Se despeçam do Alan aí e vem comigo. Valeu, tamo junto. Sexta-feira é nóis. Rapaziada, vou falar pra vocês agora um pouco sobre essa marmiteira da Integral, brincadeira. Falar pra vocês um pouco sobre o processo de hiperidratação, da manipulação de sódio, como que tá a restrição de carboidratos e como vai ser até na quarta ou quinta, ou até quinta-feira. Hoje aqui estamos na terça-feira. Vou começar falando pra vocês como foi meu dia de ontem. Ontem, segunda-feira, eu zerei carboidrato, tá? Comi 250 de frango com salada para 2 horas mais ou menos, com bastante sal. Tomei 10 litros de água. Hoje, também estou zero carbo, eu comi um pouco de gordura antes de dormir, 30 gramas de castanha do Pará. Hoje, minhas refeições seguem na mesma, 250 de frango cada 2 horas com bastante salada. Que eu estou com bastante fome, mas com o sal já não tão alto. Abaixei um quarto do que eu usei ontem, por exemplo. Vou usar hoje. E vou tomar 12 litros de água hoje. 12 litros de água. Tô com fome, deixa eu agilizar.
esse frango aqui pra eu poder comer disparado e eu continuo falando. Não vou ter que parar pra ficar cortando aqui, vou embolar tudo. Bom, já cortei um pouquinho aqui, dá pra gente ir falando. Como eu disse pra vocês, hoje eu vou tomar 12 litros de água. E de salada, usando um pouquinho de couve-flor, palmito, um palmito que tem um pouco só de lá, quase nada. Pepino e tomate. Aí coloco temperos diferentes, não sal. Coloco limão e ervas, coloco orégano, coloco aqueles temperinhos zero defumado. E é isso. Deixa eu comer um pouco aqui pra vocês e eu falo como vai ser amanhã. Ontem, segunda-feira, eu pesei 110 antes de dormir. Hoje, a hora que eu acordei, não sei. Tô intercalando chá com água. Ontem, que era pra ser 10 litros, foram 9 de água e 1 litro de chá. E o chá é zero, tá? Tudo zero, nem sódio tem. É difícil pra você beber tanta água assim? Não, tranquilo. Durante o cardio e o treino me ajuda muito, né? Como você viu lá, eu tomo 3 litros durante o cardio, 3 litros durante o treino, já foram 6. O problema é lembrar tomar água, né? Uhum. Tem hora que você esquece mesmo, né? Não tá com sede. É. Mas tá sempre com fome. Então quando dá fome, bebe água. Agora falando de amanhã, quarta-feira. Amanhã eu começo com carboidrato. Pouca quantidade. 180 de batata doce, com 100 gramas de tilápia. Todas as refeições, cada 2 horas. Só que o que eu faço amanhã? Eu ainda treino, pra já direcionar esse carboidrato, faço um full body, um upper body, a parte de cima do corpo, perna não. Eu já não faço mais cardio. E com zero sódio, eu tomo 14 litros de água. Como não tem sódio, quanto mais água eu beber, mais eu vou expelir. Fora que durante o treino, com o carboidrato, 1 grama de carboidrato precisa de 4 ml de água, acho, para ser transportado. Então o carboidrato já vai puxando água entre a pele e o músculo para dentro do músculo, principalmente na hora que eu estiver treinando e pós-treino. Amanhã talvez eu coloque um pouco só de castanha antes de dormir, hoje também. Esse vai ser o processo de hiperidratação. Fazendo esse esqueminha, talvez não seja necessário nenhum diurético. Estou me planejando para isso, porque quando você toma diurético, querendo ou não, sai um pouco de água de dentro do músculo, não só entre a pele e o músculo. Então, não, se for possível manipular o corpo para chegar na melhor forma sem usar diurético, você vai ter um desempenho melhor no palco, com certeza. E na quinta-feira, dia da pesagem, eu preciso pesar acima de 102 quilos, que é a minha categoria. Como ontem eu fui dormir pesando 110, não vou ter problema com isso, vou estar no peso tranquilamente. E na quinta-feira eu ainda vou decidir como vai ser o carb up pesado, mas eu tenho certeza que eu não vou lixar. Mas ainda vou decidir conforme eu tiver amanhã, quarta à noite, ou até mesmo quinta-feira, a hora que eu acordar, decido como vai ser ao longo do dia. E aí conto pra vocês. Então fica ligado lá no Instagram também, vou postando tudo nos stories. Conto com a torcida de todos vocês aí, tô dando o meu máximo. Tô muito ansioso de competir na feira aqui em São Paulo, ter um público presente que me segue, poder ter essa interação, porque depois eu vou sair do palco, vou para os stands, tanto da Integral quanto da minha loja lá na Loud Fitness, vou ficar lá atendendo todos vocês até domingo, do início ao final da feira. Não vou embora, pode ficar tranquilo, qualquer horário que você for para a feira, você vai me achar lá, principalmente na sexta e no sábado, né? Ou principalmente no sábado e no domingo. Na sexta eu vou competir, né? Só vou conseguir ir pros stands depois da competição. Então é isso, dá um like aí no vídeo, conto com vocês, tamo junto, focado, de verdade, empenhado 100% nisso. Essa semana tirei de folga, mesmo com toda a correria, minha mulher, meu sócio, meus amigos estão dando conta pra eu poder ter essa semaninha aqui descansando. Nos vemos talvez na quinta-feira na pesagem, se não na sexta. Foco, força e fé e juventude.